isso aqui é um tourinho. É uma tourinho mesmo, a taurina, né? Ai. Ô, gente, mas essa é a parte melhor, você quer saber. É tudo bom fazer esse meu trabalho assim. Mas, ó, pra mim é tudo... Não vejo nenhuma dificuldade, não. Tem outros pesos maiores na vida. Ah, eu adoro pegar lenha, pegar coisa no mato, colher fruto. Eu também gosto, viu, Chico? Pra mim não vejo dificuldade nisso, não. É. O pior é usar a internet, né? Aí é ruim. Aí é ruim. É, troço pesado. Aquilo atrapalha demais a vida da gente. Ó, bom, essa aqui vai ficar descansando? Essa aí vai esparramar do jeito que tá, né? É. Quando ela tá verde assim, ela fica bem pesada. Porque tem muita água, né? Muita água ainda, né? Agora deixar elas aí dar uma descansada, depois vem aqui passar um pano. Tarefa cumprida. Ok. Você me dá esse negócio, entendeu? É, foi uma tarefa cumprida mesmo. Você viu, né? Escuta, nós vamos pra onde agora? Eu não, a gente não mostrou os seus trabalhos direito, aquela hora a gente passou na... tempo, né? É, vamos mostrar um por um. Você quer dar um pulinho aqui embaixo pra ver a roçada que eu tô dando aqui embaixo? Pra vamos lá. O lago? Na parte cair por aqui, ó. Vamos por vamos. Lá. Você lembra da outra vez que você veio aqui que tinha os maracujazinhos? Lembro que eu achei os maracujazinhos roxos, né? Agora não tá na época deles, mas... Ó, e veio um casal de amigos aqui e ajudou aqui, ó, a dar uma bosqueada que tava muito matão. Aí eu falei, ó... Ah, tá bonito aqui. Ficou bonito, né? Ficou. Aí deixa as coisinhas, ó. Isso aqui, ó. Jabuticaba. Isso aqui vocês plantaram. É. Aliás, gente... todas as árvores foram vocês, todas, né? Todas, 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 todas. Você tem um... banana ali? Tá banana, banana. É. Aí o que aconteceu aqui, ó? Por falta da água, o lago secou, ó. Aqui, foi, né? Aqui que a gente pegou o tabu da outra vez, foi, né? Foi. Aí o lago secou aí. Mas aí a gente veio aí roçar e vou ver se eu pego essa chuva que tá pra vir aí, né, de novo. Pra ver se enche o lago. Porque sem água, o que me afeta é eu não ter água. Porque a taboa depende da água. Sim. Aí, se eu não tiver essa água aqui, eu não consigo alimentar ali embaixo a taboa. E aí eu tô precisando... Ah, a taboa tá pra baixo disso, uhum, tá certo. Uhum. Você lembra que a gente veio ali, ó, sim, naquele agora cantinho eu tô lembrando, ali, né? Ó. Foi mais ali, tá é. Vendo? Aí tem uma... Eu já andei tirando umas ali, mas tá muito rala. Primeiro porque não choveu. E com a chuva também ela fica assim, ela estaciona, sem a chuva. E a falta de água realmente me destrói, né? Porque eu preciso dela pra tá boa, pra alimentar tá boa. Aí o que a gente fez? Roçou aqui, vou fechar o ladrãozinho. Essa chuva que vem agora, que eu tô esperando, que agora vai começar a chuva, né? Logo começa a tá chuva. Tá meio cedo ainda, né? Será? Só... Eu tô contando com ela. Não, nós estamos em agosto ainda, filha. Demora mas... um pouco ainda. Ah, mas pra mês que vem já começa, tipo. É. Se Deus ajudar, né? Deus ajudar. Deus ajudar. Aí eu vou fechar aqui pra ver se alimenta lá embaixo. Tá isso boa? Aqui foram vocês que fizeram esse dique. Que é pra segurar a água aqui. Sim, foi. Isso foi. Tava cheio da outra vez? Tava. Mas tava cheio de mato também, né? Tava junto com a taboa, só que não tava assim tão secão, né, Chico? Não tava tão seco. Você vem no começo do ano. Começo do ano era época de chuva, então tava. Acho que foi, deve ter sido janeiro, fevereiro. Foi. Bem nessa época mesmo. Você veio. Mas estão aí puxando aqui um pouco aqui, o braço canto a gente para, mas. Ah, você vai roçar ali? Uhum. Ah, vamos mostrar ela roçando. Oxe. Esse negócio que a gente colocou aqui, ó, eu trouxe um galinho só desse. Esse margaridão, né? Margaridão, e ele é invasor, né? Ele é, mas ele dá muita matéria orgânica, viu? Ele é bom. Isso é bom, ele dá matéria. É, mas né? Você precisa meio que controlar num lugar que você não queira que. Plantar outra coisa. Ó, então, aqui tava tudo os canteirinhos, né? Eu tô vendo canteiro, tem canteiro de horta aqui, né? É, aqui que acontece? Aí na seca ele fica aí, descansa, mas agora que começa a chuva, nós começamos de novo a mexer, movimentar ele. A mandala de novo, ó, vou começar a movimentar ela. Aqui você planta coisa de horta, é isso? Tudo, ó, nesse pedacinho aqui, ó, tudo foi plantado, tudo. E por que que não tá nascendo nenhuma planta assim que ficou aí? Não, por causa que eu andei de semente. Limpando tudo, né? Só as batatas que tá, ó. Batata doce. Aqui, batata doce, tô vendo aqui, ó. Tem tomate ali, tem um tomate. Olha, ó, o tomatinho ali. Tomatinho tá vindo, né? Tá. É porque já, geralmente lá em casa, você não sabia, né, que... Você, eu tenho uma serralha que não morre. Ah, mas a serralha lá em cima não morre? Não morre? Não morre, fia. Tipo, some e volta de novo? Não, ela nem some. Que da hora. É uma serralha perene. Eu vou trazer pra você da outra vez. Nossa, que eu vi aqui. Nossa, eu nunca vi não. Quando eu vier buscar o puff e a sandália, né? Ah, eu nunca vi não. Então, aí o que acontece, Chico? Isso aqui eu tenho que estar vindo sempre dando uma derrubada nele, porque... Ah, tem. Mas, ó, ele enraiza pra caramba, viu? Demais, ficou, enraizou, não é? Você sabe o que você tem ali atrás, né? Que é a planta ali? O quê? Essa aqui, ó.
que é isso aqui, Chico? Você não conhece? É picão? Não, isso aqui eu vou falar pra você, é o piracá. Você vai pegar e vai cheirar. Cheira na folha pra você sentir. Não, a folha, a massa folha. Isso aí... Nossa, que delícia! Ele é um anti-inflamatório. Parece e analgésico. Não é. Ele... Que cheiro bom. É um cheiro diferente, ele né? Serve pra quê? Então, esse aí quando você bate ou você quebra, ou você tem algum machucado, você... Macera? Macera e coloca em cima. Pode fazer até no álcool, viu? Pode fazer? É. Coloca ele de molho no álcool. Que bom. É só dar uma batidinha assim pra ele não... Eles dominaram de... Olha isso aqui, o que eu vou fazer com um negócio desse? Então, o que eu faço? Eu pego, deito ele, igual você tá fazendo, pego esses galhos, deixo secar igual você seca, tá boa, uso para acender fogo. Agora, aquela raizeira ali, aquela toceira, você tira, ela é ruim de tirar, viu? É ruim de tirar, não é? Já tá num ponto que você vai ter que suar para tirar. Não, aí você dá pros voluntários tirar para você. Nem mesmo falar, que todo lugar tem um pouco dela, ó. A gente vai tirar. Mas olha, você não faz compostagem assim, num lugar, num canto? Seria legal você fazer, porque aí você tinha uma matéria... Com ela? Sim. Mas ela não enraiza depois, Chico? Não, não. Você seca, você pega só as folhas pra fazer a compostagem. Porque você empilha tudo, né? Daí elas caem as folhas, aí você já usa essas folhas para compostagem. Bom saber. O ideal era ter uma picadeira para fazer isso, né? Um triturador, porque daí aí não brota nada, né? Aí se eu triturasse, fizesse isso... Nossa, você ia ter uma compostagem maravilhosa. Aí eu vou ver se eu consigo fazer um caseiro. Tem uns programas de governo que dá a trituradeira para você. É, então, isso? Tem, tem que ir atrás. Vamos ver. Nossa, se eu você te vê passo. Como o lago tá tristinho por falta de água. Tá pouca água mesmo, hein? Tá, baixou demais. E aí que tem carpa? Aí tinha, né? Agora eu nem sei, porque eu peguei várias mortas. Você acha que pode ter morrido tudo, né? É, do jeito que tá aí. Uau. Mas a gente tá para resolver isso. A vizinha vai me fornecer o resto da água dela lá, que sobra lá do ladrão dela. É, já vai ajudar bem. Andei dando umas roçadas aqui. Olha, ah, eu posso tirar um pouco de açafrão aqui enquanto vocês estão aqui? Pode, vai tirar o açafrão, peraí. Oh, eu vou ali pegar o enxadão e vou tirar o açafrão aqui, tá? Que eu tenho. Neném, oi, neném. Ele tá lá no sofá, ele acha que o Chico tá interessado no sofá dele. Ele tava lá no sofá. Você acredita, mulher? Oi, neném. Eu vou aqui, ó, eu tô com um açafrão aqui. Por que que eu sei? Olha as folhas aí secas. Ah, as folhas secas, é. Você usa açafrão que jeito, Irena? Ó, o jeito que eu faço é assim, eu ralo ele, desidrato lá no fogãozinho. Aí faz um pozinho. E faço granulado, eu vou te mostrar lá o que eu tenho. Essa coisa mais linda eles estão, hein? Eu gosto de comer ele cru assim, sabia? Eu tenho um conhecido que gosta de comer cru. É. In natura assim também. Eu tenho a impressão que eu tô comendo um remedião natural quando eu tô comendo. É impressão ou é mesmo? Fala. Eu acho que é verdade. Não, porque os indianos usam isso na dieta deles. Todo dia tem açafrão, né? Porque eles comem isso aí direto. Eu uso no meu, eu gosto de pôr no arroz. Sim. Nas coisas assim, mais granuladinho, sabe? Sei. Nossa. Tá isso cheio. É bom porque a gente planta e depois até esquece, né? Xi, tá tomado o quintal. Por que lado eu coloquei um pouquinho. Eu gosto dessas plantas que se vira sozinha. É, eu também gosto, pra ser sincera. Parece que elas são generosas, né? Você fala assim, mas você não plantou, não sei o que. Eu falo, mas daqui a pouco nasce tudo aí de novo. Vem, né? Uhum. Tanchagem, né? Tanchagem, almeirão, serrai, tudo vem, né? Sim. Caruru. É, caruru. Eu não tenho muito dessas que eu te falei, né? Dessas. Olha só que linda, essa raizona. Eita. Você põe pra secar no sol? Põe pra, mas... Aí eu boto lá no fogãozinho bem suave, sabe? No fogão. Depois que eu depois que eu paro de usar o fogão, a lenha, sim. Aí eu boto ele lá dentro pra ele dando uma secadinha. No forno, assim, né? É. Bem graduado, bem de leve. Olha a coisa mais linda, Chico, tá? Tá muito bonito, ó. Enquanto. Olha esses dedos, homem, olha isso. É, o lá de casa eu colhi esses dias também, tava assim. Tava assim? É. É a época de colher, né? Quando ele tá com a folha caída, assim. É, nós espera cair a folha pra. Aí outro dia aconteceu uma coisa muito interessante. Eu desci lá no litoral, né, pra ver manhinha. E aí entrei numa coisa de hortifruti. E ofereci pra mulher lá ver. Eu vi as coisas dela. Falei, eu tenho safrão lá em casa, não sei o quê. Aí não. Você ofereceu pra vender? Ofereci, ué. Ó, porque eu vi tanta coisa lá, né? Aí eu falei pra ela que eu tinha. Aí ela falou, ela se interessou. Daí eu falei pra ela, mas eu não quero dinheiro não. Pode ir. Eu quero trocar. Eu quero trocar. Aí ela gostou da ideia, falou pra eu levar pra ela uns 10 quilos. E você tem 10 quilos? Ah,
uns 200. Nossa! Caraca! Caraca! O que tá perdido deles. A gente pôs um pouquinho. Uma vez aconteceu de um moço, de um agrônomo, eles estavam fazendo... Pra gente, né, recuperar de novo essas coisas, né? As punk. É. E aí ele trouxe o açafrão pra fazer experiência. De todas, o açafrão foi o que mais gostou daqui. Uhum. Trouxe várias outras, mas o açafrão gostou bem daqui, sabe? Você lembra as outras que ele trouxe? Ah, trouxe... Ora Pronobis você tem? Eu tenho. Isso aí eu já tinha, trouxe taioba, trouxe chuchu de vento. Ah, chuchu de vento. Gente, olha ali, gente, atrás de vocês, o beija-flor. Paradinho. Ah, tá paradinho ali. Olha isso. Foi. Então, e a que mais gostou daqui... O chuchu de vento não gosta muito de lugar úmido assim, não. Pois é. E o açafrão gostou demais do lugar. E o chuchu de vento gosta de frio, mas ele gosta de lugar arejado. Aqui é muito fechado, minha mata, aqui, né? Aqui é muito fechado, é. Aí eu vou contar pra vocês que eu ia entrar num programa, eu vi uns negócios de programa de recuperação, de não sei o quê. Falei, ah, tô dentro. Vou lá. E aí eles deram as mudas. Que deram nada pra mim? Só que falaram, Irene, eu sinto muito. Sua terra já tá toda reflorestada, não tem lugar pra pôr mais nada. Você já fez o trabalho que você tá querendo. Aí eu falei, deixa eu entender. Então o governo dá as coisas pra quem destruiu, é isso? É. Aí ele falou, infelizmente é. É assim. Você já tá toda reflorestada. Não tem nem lugar de pôr nada na sua. Falei, então, você sabe que no tempo também que eu tinha uma mata completa, eu tinha 7 alqueires de mata, eu tinha que pagar um imposto altíssimo porque eu não plantava nada. Olha que loucura, olha só, Chico. Hoje é o contrário, né? Tá vendo, Chico? Hoje eles pagam pra pessoa ter não a mata. Não nada, né? Nós estamos no tempo errado, filha. Ah, e vai entender. Então eles agora incentivam quem destrói pra pôr lá de novo e eu que tô aqui cuidando, eles falaram que não pode não. É. Então se já tá cuidado, então tá bom. Ah, isso ainda que, tem mais, isso hein, Chico? Que vale. Agora veja isso, se esse pezinho tem, e eu tenho, não sei, nem sei te falar quantos pés que eu tenho que... Tá espalhado só nessa área ou tem mais? Ah, mas eu coloquei em cada canto assim pra saber onde ele ia melhor, aí ele foi em todos. Ah, daí foi em todos. Foi isso, é muito forte essa planta, essa é maravilhosa. Planta é muito forte, resistente demais, né? Você sabe o que você podia tentar aqui? Cardamomo. Eu não tenho essa. É, então, é asiática essa planta aí também, e acho que ela gosta desse clima aqui. E como que ela é? Tipo raiz? Ela é parecida com isso aí. Ah, é? Não, eu acho que ela é uma sementinha que dá uma frutinha. Bom. Olha, tem, coisa linda, dá né? Pra aqui tu dá pra fazer muita coisa. Você acha que ainda dá? Acho que dá. Ainda dá, claro. Rolou. Eu não sou do governo, não, filha. Eu acho que, então tá bom. Que sempre dá. Então tá bom. Eu sou do desgoverno. É, né? O governo, cada um tem que ser o bom senso e amorosidade interna pra dar assim, todo mundo se dar bem. Pois é. Chico, se eu ficar aqui, eu vou arrancar muitas coisas aqui dentro. Não, você que sabe, né? Eu tô aqui filmando, filha. Vou jogar aqui pra ela, assim, sabe, né? Sabe que minha avó ensinou assim, ó. Ela arrancava um pezinho de mandioca. Plantava dois. É, até que cortava ali, já jogava ali de novo. Eu não entendia bem aquilo, sabe? Ah, agora você tá entendendo, agora né? Agora eu faço a mesma coisa. Agora eu faço a mesma coisa, já joga de novo. Agora você quer carinho, né? Vou pegar uma... Você quer muito carinho. Plantada, hein? Gente, a cor disso aqui é muito linda, né? Olha né? Só. Você vê, homem. Açafrão. Olha que coisa linda. Olha os dedão, né? Muito saudável. Lindo. Fresco, saído da terra, vivo. E o cheiro, gente? Para, maravilhoso. Você leva enxada pra mim, Adriana? Quer neném comer? Ele se... Não come. Sentiu? Você tá com a minha boca na mão, amor? Tô com o quê? Minha boca, aí, ó. Tá com a boca na mão, né? A boca. Ah, seus lábios. É, meus lábios de macaco. Lábios. Puta, lábios. Precisava ter um sacolinha aí, né? Ah, não, já levo já. Vamos fazer um cafezinho pra nós lá, né? Já falei demais, já até secou a boca. Você acha que tá muito mudado minha casa desde que você veio? Não. Você quer que eu pegue a outra também? O quê? A outra enxadinha. Ah, é. Encosta as duas aqui na mangueira, pode deixar aqui. Por aí. Favor. Quer que leve, eu levo. Certo. Consegue? Ai, que linda, então bora. Bora lá. Ó, a gente vai no mato e volta com a mão carregada de coisa, você tá vendo, né? É isso que é bom. Maravilha, né? É, isso que é maravilhoso mesmo. Vou dar uma limpada neles, aí eu desidrato. Aí eu vou te mostrar que eu uso granuladinho. Ah, você vai mostrar como você faz, né? É, o resultado que eu deixo ele lá. Então, isso tudo, se você mostrar no seu canal como é que você faz, é a audiência, viu? Verdade? O público adora saber essas coisas. É, eu tenho que
Ai, a casa inteira cheirurina por causa do neném, viu? Cheirando o quê? O neném tá demais, gente. Ele urina em tudo que é lado. Ah, ele faz xixi pra tudo? Tudo, por causa da visita que eu recebi. Eu não tô sentindo, não. Nossa, a visita que eu recebi deixou ele enlouquecido. Acho que ele tá muito acostumado só a ficar comigo, né? Agora eu senti, agora eu senti. Agora bateu. É, ele tá regaçando a casa. Fogo pagou. Falei, fogo pagou. Vou contar pra vocês, outro dia eu fui botar um leite pra ferver. No fogão, porque eu tava com preguiça de acender o fogãozinho. Aí eu coloquei no fogão a gás. Ah, mas eu tenho muito assunto pra resolver, fui resolver. Mulher, a casa começou a cheirar, aparecia borracha queimada. Eu falei, ué, quem que tá queimando alguma coisa nesse lugar? Você. Na hora que eu desci, eu sou um desastre pra usar fogão a gás. Eu não posso, eu sou muito perigosa. É, mas a gente acostuma na lenha que apaga sozinha, né, depois, né? Rapaz, nem fala, gente. Escuta, você vai fazer café pra você, porque você quer, ou... Pra nós tomar, vocês não tomam café? Quer... Ah, a Adriana quer, então pronto, é. Eu vou fazer. Ah, vamos filmar aqui o... Nossa, ai, tá aí. Você viu que eu tava mexendo ali no canteirinho, só que a terra tava muito dura. Eu fui de... E agora tá muito mole, né? Agora tá mole, encharcada. Agora encharcada, tem que esperar também, né? Sabe como que é? Senão gruda tudo na gente, né? Não consegue mexer. Mas... Bom, capuchinha também se deu bem aqui, né? Você tava falando. Capuchinha também. É outra punk que deu bem. É, a gente gosta bem, eu consumo bem, de tudo que é jeito. A folha, a flor, a semente. E você come ela refogada às vezes, não? Ah, eu não gosto muito, eu não gosto muito de coisa refogada, você não. Você gosta de comida crua? Eu gosto mais crua, é. Então, só a sementinha que eu faço aquele jeito, tipo, conservinha, sabe? Ah, você vai fazer aí, tá. Então é. Ah, não, quer que eu acenda ali? Não quero acendo nada, agora. Não. Eu tava pensando que ia demorar. Se vocês não tiverem pressa, eu, assim, eu prefiro fazer ali, então, pra vocês. Faça ali. Tá bom? Eu também prefiro que faça ali. Ah, então, beleza. Aqui. E como você não para de falar, eu vou ficar, eu não vou desligar a câmera. A gente tá adorando te ouvir. É isso que ele tá falando. Irena, você já pensou um filme que a pessoa não fala nada? Ou ela, o que ela tá fazendo é muito interessante, ou senão ia ficar chato, né? Eu falei demais? Não, falou não. Não vou falar mais nada. Então. Irena, tem uma senhora no YouTube que ela é super famosa, o canal dela super bombou. Quem é? E o canal... Ana Rubia? É, Ana Rubia. E o canal dela é ela falando. Só ela falando. Ela falando, contando, ela tá fazendo as coisas, falando o que ela tá fazendo. Como se a gente estivesse lá visitando ela, fosse com madre. E ela vai fazendo as coisas e contando as coisas, contando do dia, o que aconteceu com a filha, o que aconteceu com o marido. As pessoas adoram, porque as pessoas estão muito solitárias. Ela fala assim, ô, meus amor, vem aqui tomar um café comigo, deixa eu acender esse fogo aqui, não sei o quê. E vai contando como que pegou a lenha, como que faz isso. Eu falo por causa que eu sou carente sozinha, né, povo? Aí eu tô falando. Então, mas você fala sozinha também, não? Fala? Claro, né, Chico? Eu falo, não é sozinha, é comigo mesma. Sim, sim, mas não tem um interlocutor, né? Você fala em voz alta, porque eu falo em voz alta e quando eu não tô falando em voz alta, eu tô falando dentro da minha cabeça. Eu sim, meu silêncio é barulhento. Meu silêncio é barulhento. O nome desse vídeo, meu silêncio é barulhento. Eu preciso falar, assim, não, viu? Não, programamente. Que legal. Preciso falar. Mas agora vamos aprofundar um pouco mais. Tá. Quando você fala sobre o quê? Ei, e agora? O assunto é diverso, é tanta coisa. É conforme o que tá rolando no momento? Depende do momento, depende do momento, é de tudo que acontece. É sobre as crianças, é sobre minha mãe, é sobre todo mundo, é sobre tudo, é sobre tudo. É o que tiver mais em evidência ali. O que ali. Tiver em evidência naquele momento, porque eu tenho que discutir comigo mesma pra saber qual decisão tomar. Ah, tá. Porque uma fala assim, Irena, faz isso. Aí outra fala, Irena, presta atenção, mulher. Sabe, aí aquela confusão dentro assim. Quantas Irena tem aí dentro, você sabe, não? Nossa, tem muita. Tem muita? Tem muita. Ah, mãe inteira, então você nunca tá sozinha, né? Muito bom. Essa laranja que você deixa aí, no, tipo no fumeiro aí, você usa além de acender fogo pra mais alguma coisa? Na verdade, só pra acender fogo. Tem mais alguma outra? Tem. Vocês sabem de tudo, né, que eu sei? Fala aí, Chico, porque uma amiga nossa, Jaqueline, tem também. Ela usa pra outras coisas. Ela faz tem. Um chá. Isso aí é principalmente pra mulher, parece que é bom pra intestino preso. Ah, é? Fazer chá disso aí, é. Eu não sei se... Chá de cascas? De laranja. De laranja? Seca. Seca. É. Eu sempre coloco aqui pra ajudar a acender o fogão, não tinha outra utilidade, não.
Deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês se eu ainda tenho aqui. Como que é o meu... Olha. Ah, esse é o açafrão? É. Ah, ele cuidado fica com o neném, senão ele vai te... Tá vendo, ó? Ah, que legal. Isso fica viu, granulado assim, ó. Ah, você não faz pó mesmo. Não, você faz raspinha. Eu raspo assim, é. Ralado raspinha. Grosso. Eu ralo grosso, dou a desidratada. Aí, geral. Você rala primeiro, depois desidrata. Eu ralo primeiro, depois desidrata. Ah, então, nesse ponto, quando tá bem sequinho, acho que as pessoas batem no liquidificador ou botam no pilão. Aí, e aí, né? Aí que vai virar o pó, né? É, isso aí. Aí, então, né? Eu já não faço essa etapa de bater, de não, virar o pó. Acho que é mais legal assim, porque eu acho que ele conserva mais a propriedade, né? Uhum. Eu dou uma limpada nele, né? Deixo ele dar uma descansada. Aí põe ele no forno. Geral, eu uso fogão. Aí no final do dia, ele ainda tá forno. Quentinho. Aí eu boto lá dentro do forno. Deixo lá. No dia seguinte, tá no ponto. Já, aí só... Que legal. E já era. Já vai funcionar. Ô, Irene, o seu fogão tá com uma cara que ele tá precisando limpar o picumã lá de dentro da chaminé, né? Tá, tá. Mas eu não, eu tô com medo de subir no meu telhado, porque eu acho que ele tá muito sensível. Eu já pedi pra um moço vir me ajudar. Melhorar, porque eu acho que tá acontecendo isso, não tá difícil de acender ele. Porque tá sensível como? Não tô achando, não. O meu telhado, você não acha que tá sensível, Chico? Em que sentido? A tipo de cair aqui, assim, eu fiquei com medo de subir e cair. Eu ia subir aí outro dia e falaram, não sobe não, que seu telhado tá sensível. Você não, também, né? Não, ele tá caindo coisa de cupim, alguma não, coisa? Não, não percebi, não. Não, eu acho que tá normal seu telhado. Essa telha é nova também, telha é boa. Não, nova assim, não é aquelas telhas reutilizadas, não, antiga. Foi nova, mas ela não tá desfazendo, ela não tá. É telha boa, ela não tá desfazendo. É telha boa. É telha boa, dá pra ver que ela tá inteira. Eu acho que não tem problema, não. Vai dar, não? Vai ter que acender. Vou ter que. Não, não, não tem problema você subir no telhado. Ah, deixa eu filmar essas latinhas aqui pra mim. Esse aqui é a cara da roça. Desse armário aqui. Já tem coisa da cidade, esse dia eu comprei. Tem, né? Tem, menino. Eu precisava tomar um suco. Um suco de cambuci, aí eu... Ah, então, aqui dá cambuci também, não dá? Ah, eu plantei cambuci. É, mulher, meu fogão está apagado, hein? É a umidade. Eu, falei pra vocês que eu tô sem lenha. Falei pra vocês. Deixa eu soprar aqui, vai. Vai, sobe aí. Quero ver. Mentira, você tá com esse barulho. Você não tá tão fortão assim? Não é isso, é porque eu tenho uma intimidade com o fogo. Foi mesmo, olha pra você ver que belezinha. Vou botar mais uns gravetinhos aí. Isso. Pra aguentar. Aí vem, aí vem. Então eu falo demais, Chico. Não, você fala bastante. Eu não falo demais, não, você fala bastante. Mas isso é maravilhoso. É bom. Já pensou, você vai entrevistar uma pessoa que você tem que ficar chuchando ela, tá? Não quer falar? Fala demais. Não, a gente pergunta a pessoa, a pessoa responde, não, é assim, é isso mesmo. É. Aí você vai pra onde? E eu não, né? Dou um enredo, né? Você já contou outra exatamente. Coisa, né? É, mas isso que é gostoso. Já contou outras coisas. Já tá acabando de novo. Vai. Olha lá. É o lugar que assopra. Ah, é o lugar que assopra? É. Que soltando. Poxa, mas essa semana eu vacilei mesmo da lenha. Ah, gente, essa semana aconteceu uma coisa muito triste comigo. Pode contar? Ué, depois se a gente vê se pode colocar um... Ó, eu fui ver minha mãezinha e eu falo pra você que é meio que... A gente fala, é tudo muito bom aqui. Só que os outros falam, Irene, você não sabe, não sei o quê, mas eu tenho coisas aqui que eu não posso deixar. Os meus bichos. Antes dessa magrinha tá chegar aqui... É, eu tinha adotado outra cachorrinha que largaram aí. Eu peguei e trouxe pra casa. E a bicha ficou fortona, bonita e tudo, tudo. E aí eu tava com o tamanho Brad Pitt que eu ganhei. Que era o galão que tava, nossa, interagindo. Quase que só faltava ele falar comigo. E tava uma belezinha, sabe? Fui fazer a visita. Quando eu voltei, nem o galo, nem a cachorra. Eu não sei dizer se a cachorra... Não sei. Eu correu atrás do galo. É, mas não achei nenhum vestígio e coisa assim. Eu deduzi que a cachorra, como eu não tinha o costume de sair de carro, eu sempre foi atrás. Eu acho que ela foi atrás, e como ela era pequena, não conseguiu voltar. Eu já andei tudo, saí atrás dessa cachorra e não achei. E o galo simplesmente sumiu. Sumiu do quintal. O bicho pegou. Calculei que isso que aconteceu. Vida.
Calculei que isso que aconteceu. Ah, tomara que pelo menos a cachorrinha, alguém... Mas o que... Ó, aí eu fui e falei, trazer é difícil, porque ela tava muito bonita, e foi o que a moça do mercadinho falou pra mim, ó, menina, vou falar pra você. Os bichos bonitos, eu mostrei, né, pra ela, ela falou assim, ó, quando o cachorro bonito assim, eles acham assim, o povo pega. Mas se pega pra cuidar... Mestrada, né? É do mesmo jeito que eu peguei, alguém pegou. Que seja, tomar atenção, que seja né? Assim, pelo menos, né? É. Tá indo, Chico? Tá indo, mas vai ter que pôr mais lenha. Eu vou pôr. Eu vou pôr, acho que tá muito fechado, muito aberta, eu vou pôr. É, não, mas tá puxando, né? Eu pensei que não tava, não, mas tá, tá puxando. Tá, não tá tão sujo assim, não. Eu pensei... Mas é por causa da lenha molhada mesmo, Chico? É por causa da lenha molhada. É. Na verdade, ela tá úmida mesmo, entende? Demora um dia agora pra ela secar, sabe? É, você sabe o que eu faço também? Eu pego, depois que apagou o fogo, eu deixo em cima da chapa um pouco de lenha, né? Cê... Boa ideia. É. É uma boa ideia. Oi, Helena, quando tem as eventos aqui que a Joelma faz comida, ela faz tudo a lenha? Faz tudo a lenha, lógico. Imagina, uma delícia. É uma coisa a mais, então, Porque aí a gente... Presente. Nesse caso, a gente, né, vai ter a vivência, é claro, que a gente deixa tudo marcadinho, tudo já, e já separa a lenhinha, tudo certinho, tudo bonitinho, quando vem... É, aí a gente fica ali, eu fico ali com a pessoa lá na mesa fazendo o que ela quer levar, porque o que, que é vivência? O que, que você quer viver com a gente? Você quer uma peça específica ou você quer, né, toda a vivência de lá, cortar tabu com a gente, ver como que se faz, quais são as técnicas, a técnica básica, né, que aí a partir daí você vai fazer o que você quiser. Aí a pessoa que define o que, que quer. Geralmente elas querem desde o princípio, de como é cortar, cuidar, fazer um suplazinho, fazer alguma coisa assim. Enquanto isso, o Joelma tá aqui, preparando a comidinha. E aí chama a gente na hora boa e é uma festa. E a gente chegou até a gravar umas coisas de ter feito a vivência e registrar o nosso almoço aqui, como que era, assim. Tá no Instagram? Foi... Tá. Foi bacana, foi bem visualizado, assim. E vocês têm alguma pegada, assim, de vegetariana, vegana ou não? Esse é o princípio. Aqui quem decide é vocês. A primeira coisa que a gente fala... Nossa, foi lá pra dentro. A gente fala pra pessoa o que ela quer comer, o que, que ela come, o que ela não come. Porque isso é importante a gente saber também. Que legal. É, se você... eu como carne, tranquilo. Você vai comer o que você quiser. Você vem, você come o que você quiser. A Irena, a gente só come as coisas que você come. Do jeito que eu faço, a bagunçada que eu boto aqui tudo no fogão, que os legumes tudo e grelho aquilo. Aí fala isso... Tranquilo, é como quiser. Que aí é a escolha, né, de cada um. Porque tem gente que fala que não vive sem carne, né? É. A gente tem essa sensibilidade de perguntar, que né? Legal. O que, que você come, o que, que você gostaria de ter nesse dia que você tá com a gente. Que, né? Ah, o que, que você quer comer com a gente amanhã? Você escolhe o cardápio. Aí, nossa, posso escolher? Pode, o que você quiser. Nossa, que maravilha. Aí decide, quem sabe. E a Joelma, ó, tira de letra. Agora é uma tira de letra. Cozinha é uma coisa que ela mais gosta de fazer. Assim como eu gosto de fazer artesanato, ela gosta de cozinhar. Então, a deu gente certo. Se deu muito bem. A gente se deu muito bem nessa área. E eu aprecio, né? Porque eu sou comedora. É. Eu adoro comer. Os taurinos são boa boca. Ó, isso de modo é geral. Mesmo, o taurino sempre é boa boca, né? Certamente. De mim é real. Eu sou. Eu só tenho esse tamanho, mas ó, eu como... Pra gente grande. Boa boca pro que entra e pro que sai também, né? O rapaz veio aqui, eu falei, ele chegou, como chegou meio que, né? Oh, mas deixa eu ir. Eu falei, tá, beleza, veio meio que na surpresa, né? O mesmo esquema do Chico, amanhã eu vou aí. Aí eu falei, tá bom, veio. Falei, não vou abrir a porta. Aí quando ele chegou, eu falei, o que, que eu poderia oferecer? Aí eu tinha uma mandioquinha frita, fiz uma mandioquinha frita pra ele, cozinhei mandioquinha, fiz mandioquinha frita pra ele. Servi, depois na tarde, falei, eu tenho, o que que eu vou servir, né? Falei, eu tenho algumas coisas, dá pra fazer uma pizza, aí uma bagunçada. Ele falou, que ótimo. Aí eu fiz a pizza. E fui servir o rapaz todo, não delicado, mas comendo, comedido. E aí eu peguei a metade dele e falei, qual parte que você quer? Pode com essa aqui mesmo. Essa aqui é. Aí toque aquele negócio no meu prato, assim. Aí eu conversando, comi tudo. Aí ele ficou olhando assim pra mim. Aí ele falou assim, você almoçou hoje? Ele todo preocupado, né? Achando que eu tava... Aí eu, como eu não percebi que ele tava falando que eu tinha comido demais, eu falei, almocei. Almocei? Eu não sei, ué. Aí ele falou, nossa, eu pensei que você tava com fome, que você comeu toda a pizza. Mas olha o trabalho que você tem o dia todo. Você entendeu? Né? É isso que eu expliquei pra ele.
É prato de peão, né? É prato de peão. Não dá pra ser delicadinha, comer coisinha pouquinha. Eu me movimento muito. Eu sinto muita fome. Pesado. Gente, ó, eu só consigo... Tem gente que fala assim que... Eu sei, que isso que já escutei muito, que é o certo, você comer não de barriga, dormir de barriga vazia. Eu não consigo dormir de barriga vazia. Se tiver vazio, eu não consigo dormir. Aí você não dorme mesmo. Eu não durmo. É. E eu só acordo cedo porque eu sinto muita fome. Olha. É sério. É sério, eu sinto muita fome. Ele deve ter um metabolismo também acelerado. Eu admiro aquela pessoa que acorda e olha assim, não come nada, não depois faz toma um nada. Chazinho. E depois lá em tal horário vai tomar um café. Não, senhor, tem que comer mesmo, comer dois pão. Comer. Uh-huh. De manhã. Aí, e é o dia inteiro. E quando chega a noite, eu deixo ela bem abastecida. Aí eu sou feliz pra dormir. Escuta, agora uma pergunta também. Você toma de vez em quando remédio pra verme, não? Não! Agora você entendeu rápido, né? Não! Será, Chico? Não, mas você não toma? Já tomei algumas vezes, mas não diariamente. Não, mas eu tô falando assim, erva de Santa Maria, hortelã... Ah, mas isso aí sim. Você toma? Esses remedinhos aí é sim. É esses que eu tô perguntando. Ah, né? Pensei que aqueles remedinhos lá, não, no comprimidinho. Não. Aqueles lá, não? Não. Será, Chico? Não, Chico, você não tem cara, não, de quem tá... Que isso, que eu não sou cansada nem nada, não. Não tem canseira. Não, sou cansada não. Não, sou cansada não. Não, isso foi só desculpa pra falar dessas plantas aí que eu gosto muito delas. Eu queria fazer graça. Pra fazer graça. Ah, agora vou ficar encucado. Não, mas eu não tenho verme não, acho. Acho. Não, mas o verme a gente tem, na verdade. Quando a gente tá em desequilíbrio, aí eles proliferam mais do que aqueles que são os nossos aliados, até né? Até um tanto, é... Não, é normal ter, sempre, não tem como não ter. Você viu eu botei aquele negócio na boca? É. De terra? Lógico que tem verme. Só que é só você não deixar eles dominarem, entendeu? Então eles estão aqui, eu acho que os meus estão dominados. Tá tudo dominado aí. Tá dominado aqui. Ai, gente. Esse Chico. Ah, agora vai esquentar. Olha que coisa linda, né? Agora vai. Agora vai. Muito lindo. Você tem televisão aqui? Não. Não, pra quê? Não, é porque quando eu morava sozinho no meio do mato, a minha televisão era isso aí. Ah, então tá. É assim mesmo. Eu ficava assistindo isso. Também. E fica, e aí vai o pensamento longe, as coisas vão passando na cabeça, é um filme. É um filme. Eu produzo mais, assim, meu trabalho, durante o dia eu cuido do redor, né, do que tem que fazer aqui na casa e tudo. E no final do dia, lá por volta das 4 e pouquinho que eu vou lá, fecho a minha taboa, aí é o momento de eu trabalhar no meu artesanato. Aí eu venho aqui, tá assim, limpinho, assim, varridinho, porque vocês vieram. Sim, mas não. Eu trabalho aqui, eu acendo o fogão e fico aqui, trabalhando aqui do lado. Do lado do fogão. Do lado do fogãozinho. É gostoso, né? Um foguinho. É, pra vida. Aí eu faço aqui. Aí não é como vocês iam vir, eu tirei tudo, juntei tudo e pus lá. Mas na verdade isso aqui fica de taboa. Escuta, e você não fica escutando alguma vez rádio, música, essas coisas, não? Escuta também. O que eu gosto bem, assim, ó, eu falo pra vocês que eu não gosto de mexer na internet, mas tem uma coisa que eu gosto da internet é ficar escutando os livros. Ah, audiobook, que é porque não dá pra eu... Eu também adoro. Você audiobook. Também gosta? Gosta. Aí outro dia eu tava assim, sabe, num negócio, quando eu era criança mesmo, eu era menina ainda, eu tinha uns 14 ou 15 anos, eu li Gibran Khalil. Ah, sim. O profeta. Quando eu era menina. E aí, aquilo foi uma coisa que ficou na minha memória, aquela leitura que eu fiz, sabe? Aí, outro dia eu tava fuçando lá pra achar alguma coisa pra ler, né? Aí, né, vi ele de novo, falei, gente, que delícia, eu queria de novo, pra ver se era, que delícia que é. Que delícia que é. E aí, essas coisas que eu vou, escuto musiquinha, coisa e tal, mas o que eu gosto mesmo é de estar ali fazendo e alguém tá falando alguma coisa pra mim ali, assim, alguma mensagem, alguma coisa, sabe? Que tipo de livro que você escuta? Ah, eu gosto de Osho. Osho? É. Tem audiolivro do Osho? Tem. Ah, que legal. Tem. Gibran Khalil, Osho, essas coisas assim. Então, ali às é mais vezes, espiritualidade e autoconhecimento, né? É. Pra falar a verdade, eu sou assim, eu gosto de qualquer coisa. Eu abro lá. Se for interessante, eu vou... Nossa, essa coisa me interessa. Senão a gente, né? E o que eu gosto mesmo é que tem uma moça, nossa, que agora não lembro, é uma professora, que ela fica traduzindo tudo o que eles falam, né? A tradução dos livros pra gente. É essa moça que eu gosto de ficar escutando. E ela é incrível que uma frase dela assim, ela fica uma hora falando. Ah, ela pega a frase e destrincha a frase. E destrincha aquilo e fala, gente, tinha tudo isso nessa frase. Olha.
Ih, ah, depois você me passa o nome dela, vamos ver se você porque acha. Porque é ótimo ela, é uma professora, eu acho que é uma professora da USP, alguma coisa assim. Aí agora ela vai falar da parte do amor, que do amor lá, o que era o amor lá que o Gibran Khalil falou naquela passagem. Gente, aí ela faz uma coisa que... Então ela explica esse livro do Khalil, ela explica tudo, parte por parte. Que interessante. Eu achei, e é mais gostoso escutar a explicação assim, sabe? Do que ler, né? Do que ler, eu falo, cara, é isso que interessante, significa. Né? É muito bacana. Amor, posso perguntar pra você? Você do também quê? Escuta, né? Adoro. Então conta pra nós quais são os livros que você gosta de escutar. Ah, eu comecei a escutar uns livros de psicologia, de autoamor, de viver melhor, coisas assim. E aí, ultimamente, eu escuto muito o audiolivro espírita, que eu gosto muito. Daqueles romances espírita, que são psicológicos? Romances também. Tem livros do Chico Xavier, livros mesmo, né, dele. Eu acho maravilhoso isso do áudio, porque eu vou caminhar e fico ouvindo história. Você ouvindo... caminha e viaja ao mesmo tempo, né? É. Eu acho muito gostoso. Pra mim foi um achado. E agora eu achei Mulheres que Correm com os Lobos. Isso que eu ia falar pra ela agora. Já me indicaram. Já, né? É, a Maria, a moça, ela esse pode aí, falar acho que é da o Maria. Próximo você vai ter que ler. Vou claro. Ler. Ela falou, Irena, ela tava. Tem áudio livro? Ah, vou procurar ele então. Nossa, então é logo. E assim que vocês viram as costas na hora que eu for trabalhar, eu vou. Procure alguém pra te ajudar, Ju, porque ele é bem denso, viu? É? Ela falou pra mim, Irena, eu li o livro e tal, e aí a gente conversando e tal, ela falou, Irena, você precisa ler, lá tem passagem que é a sua cara. Porque é você agora. Ela fala isso, Eu acho que tem coisas que são muito densas, mas tem coisas que são dá pra entender, mas é assim... São tão nossas. Mas é igual esse do amor, dá pra aprofundar, né? E eu, ultimamente, ler me dá sono. Então o áudio, pra mim, é perfeito. É perfeito, não é? Eu também gosto dos espíritas. É, Chico Xavier, eu gosto de ler, Emmanuel, sabe aqueles... Sim. Os romances, eu também gosto dos romances espíritas. Eu adoro também Zíbia Gaspareto, eu gosto muito dos Zíbia. Romances da Zíbia Gaspareto. Mas você segue alguma linha espiritual, religiosa ou não? Não. Não. Não, já andei em vários lugares, já fiz iniciação espírita, kardecismo, Mas assim, se eu falar que eu faço meu evangelho ainda que sozinha... Toda, uma vez por semana eu sento ali e faço. Às vezes, agora que eu não tô tendo um contato com a Ari, mas antes, quando ela tava mais próximo do aqui, era o horário de chamar no celular. Filha, aí vamos. Aí vocês faziam juntas? Fazia juntas. Ah, que legal. Uhum. Então, eu tenho disso. Não vou te falar que eu sigo uma, sabe? Eu acredito em tudo. Na vida. Eu sou curiosa. Legal. É isso. É isso. Irina, eu sou assim também. Né? Olha. Agora pegou, formou um brasido aí. Coisa mais linda. Tá quase, hein? Vocês estão escutando o da Tique na minha... Não, na geladeirinha? É, não. Ah, na geladeira? Sabe o que acontece? A luz tá fraca. Eu vou ter que tirar. Ah, porque ela fica indo e voltando. Indo e voltando. Tá, quer dizer que essa... Ô Irene, o que são essas folhas aqui que tem aqui? Que isso é amora. Ah, amora. Tá. Você toma aquele negócio de amora, tem que reposição tomar, hormonal, é isso? Né? É. Amora é uma coisa que eu tomo. Chazinho. E outro dia, eu tava conversando mesmo com a minha vizinha ali, né? E ela falou pra mim, Irene do céu, o que ela tava sentindo. E eu não sinto. Eu não sinto esses sintomas que ela sente. E aí, mas eu também não me ligava por quê, assim, sabe? Falei, nossa, mas eu não senti isso não. Aí depois que foi caindo a ficha, claro que você não sente, né, Irena? Porque é normal você fazer seu chazinho e ficar tomando. Eu sou viciada em chá, isso é fato. Qualquer tipo de chá. Não tem assim, você toma... Eu, qualquer folha, você quer fazer chá, eu faço. Quente. Eu li engraçado que eu não fiz da casca da laranja. É. Olha pra você ver que interessante. Já é um que eu já vou colocar. Você já pode agora. Colocar no meio do chá pra aromatizar também, é gostoso. Só uma casquinha, só colocar? É, você tem um amarguinho e um sabor doce do... Eu tomo chá de louro, de folha de louro. E você toma conforme você acha que tem que ser, né? Ah, eu fico variando, né? Você vê a opção de quantas eu tenho, né? É. Então, meu filho, eu fico experimentando todos os sabores. Então, chá de louro pra cólica. Pra cólica, é. Aí eu andei vendo lá que ele tinha um monte de função aqui. Isso, falei, gostar tá nada, né? E é gostosinho, cheirosinho. Ele tem um... É gostoso, né? É, gostosinho assim. O estômago, isso que é muito bom. Ah, é? Chá de louro.
Amora não tem gosto de nada. É. Não tem gosto. Eu nunca tomei chá de folha de amora. Não tem nada, nada, nada. E você sabe que dá pra comer as folhas, né? As folhas de amora? É, as novinhas. Não sabia. Não sabia, não. Não, nunca comi, não. Mas como você fala, os outros falaram pra mim assim, ó, tudo que ele falar que você pode comer, você come. O ciclista. Aliás, ele gosta bem de você. Ah, viu? O ciclista acompanha, não é? Acompanha. É. Ele falou, ai, pode. Se ele falar que pode comer, come. Porque o Chico conhece tudo de mato. Falou desse jeito mesmo, você conhecia tudo de mato. É. Não, eu tô aprendendo, sou curioso também. Ah, eu nem vou pôr aqui na garrafa, porque não merece. Vou pôr no... Será que eu vou tomar café? Então acho que eu vou ter que... Só um golinho, vou ter que tomar esse café, né, gente? Um golinho aqui do... Não, vou tomar, sim. E eu não tenho nada pra oferecer pra vocês, hein? Não, mas não precisa, gente. Me desculpem. A gente podia ter comprado um biscoito, né? E sabe o que acontece? Eu não vou pra cidade assim, direto. E eu assim... E aí eu fui muito em cima da hora você falar que ia vir aqui. A estrada tá boa? Ah, não tá ruim. Porque o Joelma falou que não tava dando pra passar, que tinha um buraco lá no meio do caminho. Não, mas se tivesse chovendo, aí é ruim, né? Mas... Que bom que você conseguiu chegar com um tempo tranquilo. Assim, né, Chico? Ah, eu... Olha... A única coisa no caminho foi o calor, né? Podia estar pior. Talvez se a gente chegasse antes deles arrumarem, podia ter algum problema. Talvez. Ah, acho é? Que não. Então será que é por isso que eles estão arrumando? Não, tem uns buracão meio esquisito mesmo, que se a pessoa tiver dó do carro, aí é ruim. Aí é ruim. É, mas eu não tenho dó de carro. Eu quero chegar onde que eu tô indo. Vai, né? Vocês é café forte ou café fraco? É a Adriana que gosta. Vai, eu gosto forte. Aí então é das minhas. Também. Forte sem açúcar. Sem açúcar. Aí sim, mulher. Eu não entendo o que os outros botam açúcar no café. Fala a verdade. Não, não tô aqui criticando, não. Mas escuta, que gosto tem você botar açúcar no café? Muda demais. Pra mim fica uma coisa tão pesada. Eu acho que o açúcar pesa. Eu acho que tira totalmente o sabor do café. É. Mas diz que mulher que toma café sem açúcar, né, Via? Que tem? Que tem? Então. Diz que dá pra confiar. Que é as mulheres que eu conheço que tomam café sem açúcar é tudo correto. Pois é, diz que é doido, gente. Aí. Eita, que cheirinho de carro. Esse é que é a coisa bonita. Olha isso. Engraçado que lá em casa a coisa foi crescendo do sem açúcar, que hoje em dia até a Luísa, que era formigão. É, quando eu cheguei lá, elas tomavam tudo adoçante. Eu falei, pelo amor de Deus, olha esse negócio. Agora estão no arroz integral, café sem açúcar. Aí sim. Nossa, eu fiz um fundo só de café aqui, hein? Tô regulando o café. Não, eu tomo um dedo. E um dedo já deixa eu louco. Ah, então vai todo mundo tomar um dedo. Só tem três dedos aqui, nossa. Mas eu vou explicar, não regulei. Você sabe o que é isso, gente? É o vício de fazer... Só pra você. É. Eu tenho... É só pra e molhar. E eu tenho mania de fazer muito. Aí eu comprei. Você tem? Um coadorzinho individual, assim, pequenininho. Pra não errar, né? Pra não errar, porque minha casa tinha três filhos morando comigo. E amigos dos filhos. Sempre foi muita gente. Ah, é? Uma dificuldade tipo de fazer. República? Morei em República também. Mas a minha casa também era de muita gente. E aí você faz muito? Casa de mulher separada. Então, aí... Os amigos vêm à vontade, porque não tem marido chato pra vir pro bar. Pode ser que é, tá vendo? É. Então, eu até agora tenho dificuldade Menina, de fazer bem pouco. Eu tenho mania de fazer muito pouco por causa de viver sozinha. Por que a gente já não come agora, hein? Não tá na hora de comer? Já tá? Eu não tenho noção de que horas são. Não, é a minha hora de comer, a hora que eu tô com fome. Meio dia, gente. Gente, jura? Eu fiz café, vocês podiam ter aberto. Salado. É. Então, vamos comer o que a gente trouxe. Mas eu posso comer com vocês? Claro. E eu ainda falei pra Adriana. Eu trouxe salada que dá pra gente comer junto. Nossa, da temperada. Pelo amor de Deus. Temperada sim. Alho, sal. Alho não. Por que que eu não trouxe o arroz integral que tava gente, lá em casa? Gente, se arrumar, vocês dar comida pros outros que vocês vão registrar? Não, ou não, assim, não é. Querendo comer a comida de vocês. Olha aqui, eu tava com as geralmente fracos. É o contrário. Cadê as batatas que você fez? Põe aí. Eu não vou ter que fazer ainda. Ai, não acredito. Que batata? Eu ia fazer batata doce. Ah, você ia fazer? É, vocês... Pensei que tava pronta já. Nada, eu ia fazer na hora. Dá tempo ainda? Tá, ué. Deixa um pouquinho, mesmo independente de qualquer coisa, eu já vou pôr. Então tá, então... Aí a gente vai ali conversando, é. O que é isso aí? Não, eu vou pôr a água aqui pra esquentar e pôr a batata aí dentro pra cozinhar, pode ser? Mas por que você não pega ela, corta um pedacinho, frita na frigideira, que vai muito mais rápido que cozinhar? Até você esquentar essa água... A batata frita?
Batata doce, você pega ela e tipo frita no óleo, assim, mas com pouquinho óleo, não precisa ser muito, não é encharcado. Porque ela vai mais rápido. Eu acho que vai dar muito mais trabalho pra ela do que botar na água e esperar. Na água nós vamos esperar 40 minutos, amor. Isso aqui fica pronto em 15, o que eu tô falando. Vocês que sabem, a batata não, tá aqui. Sugestão. Né? Mas aí a gente tem que ajudar, né, a cortar a batata. Eu acho ótimo. Você tem uma frigideira aí? Não é um problema. Vamos ver. Ah, se não é problema, então vamos fazer frita, é mais rápido. Então tá. E não precisa ser muito óleo, não. Não precisa? Não. Onde que você tem uma frigideira aí? Vou achar agora, pera. Oh, nossa, eu coloquei detergente. Se for uma frigideira grossa, é melhor ainda. Bom, então acho que eu vou botar a câmera no... aposentar ela. Vai. E... Você não tem um tripé não, homem? Tenho, eu vou buscar lá no carro. Mas então. Eu tenho também, tu quer? Você tem? Eu tenho, né? Cadê? Mas vai descascar ela. Você descasca ou não descasca? Descasco, não, eu quero. Tem gente que não descasca. Não precisa falando. Descascar. É isso que eu tô perguntando. Eu não descasco, não. Não precisa descascar. Vai lá, vai. Vai limpando aí pra nós então, vai. É, só tira os pedaços que tá meio sujinho. Uhum. Ai, que fritar o sujinho limpa. Ai, Jesus, então. Não é assim não. É porque tem uns pedaços que eles são amargosos, né? É, se tiver, né? Não, mas aqui acho que não vai ter nada de amargoso. O quê? É isso aí que você tá fazendo, né, mamãe? Pronto, e aí você fala de cortar. Se você quiser, eu corto. Eu não sei dizer pros outros como que é que corta. Tipo assim, tipo rodela? Olha aqui. Hã? Pode ser do jeito que for, seja não, pequeno. A finura. É, eu não corto assim, eu corto de pedacinho, que ele espalha melhor, porque se for assim, ela toma muito. Então mostra o que é pedacinho, pedacinho. Não. Eu aqui, uma coisa você tem uma tábua pra cortar? Aqui, isso aqui, tem aí, né? Tem uma tábua aí, ó, tá vendo? A pia? Tá vendo? Tem que ser assim, ó. Vou pegar uma faca mais... Afiado, tem faca não, já também. peguei. Aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, Deus, tem essa frigideirinha aqui que eu vou ter que tirar essa banha. Desse jeito? É. Eu achava que fininha era, ia fritar mais fácil. Não, porque ela ocupa espaço na frigideira, ela não frita. Você entendeu? Entendi. De fundo largo. Isso, é essa aí mesmo. Melhor, né? Agora que eu tô vendo o que você tá fazendo. Agora você tá entendendo. Agora né? Eu entendi. A gente põe aqui nessa panela de fundo largo. Já pode botar o óleo e a gente já vai jogando isso aqui lá dentro. Ok. Tá? Eu só tenho óleo de soja. Do tanto faz. É só cortar? É, aí você bota o quê? Uma colher de sopa cheia. Ah, então tá. Vê se tem, Adriano, isso aí que tá falando. Uma colher de sopa cheia. Acho que tem. Se não tiver, a gente põe mais na hora. Tá. Olha, já põe lá já. Ele já vai fritando. Eu passei o café, vocês nem tomaram café? Ó. Ai, vou tomar, tipo, você tá ali agora. Olha, amor, vem aqui, filma. É que aqui. Entrou na produção aí. Ah, é. Ah, tá bom isso aqui. Mas nem fez barulho, Chico. Não, mas não precisa. Que negócio é... Bombar o fogo? O barulho não vai aparecer no vídeo, então não tem importância? O mais importante é começar a cozinhar, porque vai ficar pronto rápido. Então. Ah, nossa, eu nunca usei essa técnica. Então, porque senão se você ia ter que esperar esquentar aquela água, ela ia demorar muito. Ai, gente, olha isso! O Chico tá cozinhando na minha casa! Eu adoro cozinhar, gente. É que acontece que eu tenho que ficar segurando a câmera, que a Adriana pediu pra segurar agora, então deu certo, né? Sim, gente! Mas quando tem alguém me segura a câmera... Eu gosto de acender fogo, gosto de pegar lenha, gosto de cozinhar. Ah, tá pensando o que, vizinhança? Olha lá. Aí depois você põe uma tampa aí, vai no instantinho. Na tampa? Não. Show! A tampa é pra abafar o caso. Calor, né? Tá. Beleza, põe já. O fogo já. Ó, o fogo tá lindo. Agora ele vai. Ai, eu queria conhecer a Adriana, viu? Pronto, então. E achei, falei, poxa vida, né? Vejo a Adriana indo na casa dos outros e não vem na minha. Demorou, né? É. Mas foi uma pandemia doida. É. Coisa esquisita, né, gente? É. Coisa esquisita, demais. É a humanidade se enfraquecendo. Pois é. E os bichos vêm avisar que nós está fraco. É, e parece uma... Se cuida, senão a gente toma conta. É, deixa nós não virar a gente, não. Bom, a Helena come bastante, então nós vamos fazer tudo, não, né? Não, vai regular não, que eu como mesmo. Comigo é assim, filho. Você come metade e nós comemos um quarto cada um. E se sobrar de vocês, eu como de vocês para não ter desperdício. Não se preocupa. Não se preocupa. Gente, meu estômago roncou.
Essa batata é daqui, sua? Essa batata não é minha, não. Não. Na verdade, eu tô sem nada, Chico, no quintal. Só as punk mesmo, sabe? E o chuchu, você não tem? Nem chuchu? Não, tem pé, só. Mas não tá dando, não. Agora não. Agora, não tá dando, não. Mas eu continuo fazendo aquelas coisas, de ir lá no quintal, pegar tanchagem, pegar as coisas e fazer uma farofinha. Ah, tá. E comer a folhinha do Orapronobis, como sempre. Essas coisas de alface, essas coisas não me faz falta, não, pra ser sincera. Por causa que eu tenho sempre meus matinhos verdes aí, no quintal. Mas escuta aí, e as proteínas que você come? Você compra um peixe, um ovo? Sim. Até esse dia eu peguei peixe no meu laguinho, eu comi no meu laguinho. Até esse dia, aí daí ele começou a enfraquecer. Mas você come capa? Não, eu tinha tilápia. Tilápia, né? É, eu tinha vários peixes lá dentro. Quando o negócio tá assim, eu vou também, eu peço. Que delícia, né? Tilápia. Tilápia é uma delícia, não é? Eu gostava muito. Vem cá, mas aí pra dentro desses matos aqui, assim, que a gente, eu falo que aconteceu várias coisas, mas ainda tem uns lugarzinhos que nós pegamos lambarizinho, ainda tem, filho. Ah, é? Exato. Para. Aí você vai pescar? Adoro. Vai sozinho? Eu vou. Curte. Boba. Acho que pescar é uma coisa meio pra gente fazer sozinho mesmo, né? Eu acho que tem umas coisas que é bom da gente fazer. Caminhada, eu acho que é bom fazer sozinha. Eu gosto de fazer sozinha. Escuta aí, rã. Você não come rã, não? Eu como, só não sei onde que elas estão agora. Mas eu como quando vem. É, mas se você arrumar uma fisga e sai com lanterna à noite e pega. Isso é uma boa ideia. É. Agora, nesse dia começa a chover assim, ela fica nervosa, não fica? Deve ter rã aqui. Porque olha o tanto de água que tem aqui. Pois é. Mas sabe o que aconteceu, Chico? Eu vou contar uma coisa pra você, assim, que é claro que só eu tô contando entre nós. Antes, você tinha liberdade de andar por aí, nos cantos, entendeu? Agora, só que agora tem dono, Chico, os lugares. Você não pode entrar na propriedade dos outros, sabe? Não é mais, não é mais assim. Mas você tem uma área encharcada aqui no seu... Naquele cantinho ali, né? É, ali dá. Ele é assim, então, assim que eu começar a voltar a água que tinha ali, elas vão voltar pra aí. É que eu fiquei realmente sem, foi bem triste eu ficar sem água. Chegou ponto, gente, de eu não ter água pra beber aqui em casa. Te juro. O vizinho aqui da fazenda aí do lado, ele trazia uns galão pra mim, falou, não, vamos, a gente tem que resolver isso. Aí foi quando eu contei pra vocês que eu estive lá pedindo água e tal, sabe? Aí... Mas agora já tá mais ameno. E ficou bastante tempo assim com essa dificuldade de você não ter nem pra beber? Fiquei um bom tempo. É? Fiquei um bom tempo, é. Ó. Olha isso. Agora já tá fazendo barulhinha. Você já salga antes ou salga depois? Tem que botar um pouquinho de sal, né? Você que sabe. Você trouxe do seu sal? Não. Não. Você usa, eu só tenho sal comum, tá ali naquele potinho branco, naquele potinho ali, ó. Lá, Chico, ali, ó. Aqui, né? Chico tá cozinhando em casa. Vou botar um... Oh, eu posso colocar você cozinhando em casa? Nossa, que vai dar mal. E bota pra mim no meu Instagram. Claro. Não, depois eu mando pra você. Ai, caramba. Eu botei bem pouquinho, viu? Ai, que muito legal. Agora pipoca. Nunca tinha feito assim. Adorei essa ideia. Adorei. Então, você que fica sozinha, né? Você pode botar menos, né? E vai mais rápido ainda, né? Muito legal, Chico. E ainda você tampou, né? É, tampei porque aí vai mais rápido. Mas dá pra fazer aberto. Ó, daí geralmente eu faço minha comida assim, né? Eu jogo um alho aqui dentro, jogo uma cebola. Às vezes eu jogo um chuchu. E no fim eu jogo um ovo e jogo arroz. E pronto. Então já fez a comida, entendeu? Primeiro você coloca aquilo que demora mais pra cozinhar. E aí você vai deixando pro fim as outras que vão mais rápido, né? Aí no fim você joga uma verdura, ela murcha, uma cebolinha, um coentro, qualquer coisa. Já tá desligado no caso, né? Pode ser, né? Pode ser. Pode ser. Ó, minha comida eu faço aqui sozinha. Eu faço nessa bandeja aqui. Olha aqui, mano. Desse jeito a bandeja que, você... que ela faz. Bem, mas aqui eu ponho tudo. Pra do jeito que mostrar. Você tá falando. Ô, gente, não. Isso vai queimar, né, Chico? Eu. O quê? Aí. Não, acho Chico, legal. Mas você come uma inteira dessa? Chico. Mas eu vou explicar o que eu ponho dentro. É um pouquinho de cada, do mesmo jeito que você tá fazendo aqui, ó. Esse esquema que você tá fazendo aqui na panela. Você faz aqui. Eu faço aqui. Aí eu misturo tudo, ó. O repolho. Vários legumes. Ah, maravilhoso. É assim que eu como também. Ah, eu vou arrumar uma dessa pra mim, que eu acho maravilhoso. Eu acho, é muito, muito útil ela. Ah, mas a gente tem frigideira, né? Tem, mas eu gostei dessa aí que é grossona. É, né? Quer mais óleo? Vamos ver se precisa. Não, é gostoso porque ela dá aquela queimadinha, sabe? Gosto.
tostadinha, tá bom fogo? Nossa, tá ótimo, fogo tá bom. Aqui, amor, agora que tá bom, ó. Que lindo. Ó. Vocês já podem imaginar o sabor delicioso que tem esse, porque já começou a queimar. É legal que dá queimadinha. Eu gosto. A queimada fica mais gostosa, eu acho. Muito legal, muito legal. Se você quiser jogar alguma salsinha, cebolinha, coentro, fique à vontade aí. Assim, eu tenho coentro nativo. Pode sim também. Pode ser? Pode. Cebolona não, só coentro. Cebolinha, cebolinha também? Pode ser. Nigar, aquele, qualquer um. Você dá pra mim? Esse aqui, nas ó, costas. Desse coentro aqui, ó. Ah, esse aí, eu conheço, é. Eu tenho esse. O outro tá explodindo aqui, ó. Não, não tem... Ah, tem pouca. Tem dá pouca. Dó, não tira não. Não, não, tem que usar. Ah, mas olha aqui, isso aqui é coentro. É, então pega ele. Eu também tenho dele. É. Ele tá vindo agora. Agora ele vai começar a explodir de novo. Não, mas ele vai explodir, ele vai dar flor já, né? Não, Chico, ele tá começando a explodir de novo, ó. Tá vendo que ele tá começando a nascer? Eu tinha um canteiro cheio dele aqui, ó. Aí eu deixei a sementinha aqui. Olha aqui, olha Chico, ó, vindo, ó. Ah, esses olha pequenininhos, aí, olha aqui, sim. Ó, quanto tá vindo, tá vendo, ó? É, tá é que vindo. Eu tava com... Aqui, ó, ele aqui, ó, o pezão dele também, ó. Você deixa ele dar flor pra... É, pra poder... Sementear, né? Uhum, aí ele vem, né, sozinho, né? Ó, a serralhinha tá vindo aqui, tá vendo como eu tenho coisa? Eu tenho serralha. Mas eu vou te trazer essa serralha, que ela vira uma invasora, sabia? É sério? Vira, é. Ela é maravilhosa. Traz que eu vou querer. Eu não lembrei de trazer porque eu também não estava na roça, né? Eu estava na cidade. Você está na cidade? É. Aliás, por isso que eu falei, eu estou pertinho já da Irene, quem bora sabe. Bora lá, né? É. Olha, minha hora pronobis, ela caiu lá para baixo, assim, tá vendo? Aquela... Sei, tô vendo, ela está para lá. Nossa, essa folha está incrível. Isso, bota uns verdinhos que é bom. Ah, desculpa, comi. Essas aqui, por isso que ela fica peladinha assim, ó, porque eu porque como você pega as novinhas. As novinhas, né? Uhum. Isso aqui é a Physalis, né? É Physalis, é. Aí, por que você tem pé de fumo aqui? Nasceu. Nasceu e é bom, né? Ah, diz que espanta os bichos, por isso que eu deixei. De é, espantar, eu também espantar. Deixaria pelo mesmo motivo, é. É, eu deixo por isso, pra espantar as coisas na horta, né? Aí, você vem no mato e pega a sua comida, Chico? Pois é. E os outros dizem que não? Nossa, que cheiro maravilhoso. Só quem não conhece. Pois é. Mas eu ainda tô com os tomatinhos aqui, você viu? Vi, eu vi aí os tomatinhos ali. É. Né? Tomatão, na verdade, né? É, tá aqui nesse... Adriana, você leu meu pensamento. Tá mexendo? Tá mexendo, era pra mexer. Ô, Adriana, pra que você usa o urucum? Pra que eu uso? É. Ah, eu uso em algumas coisas. Eu gosto de pôr no frango. Ah, você usa na culinária. Ah, eu uso na culinária, é. Eu achei que você usava no artesanato também. Não, eu uso na culinária, pra comer. Eu uso no óleo de bronzeador. Faço bronzeador. Jura? De urucum, passar na pele, ficar tomando sol. Então, a gente fazia muito isso antes, sabe? Quando eu era desde menina. Desde isso. Menina, eu também fazia quando era menina isso, colocava. É. Oi, Helena, eu botei bem pouco sol, porque a Adriana não come muito sol. Também não. Ah, é? Mas acho que tá com menos do que você tá acostumado. Pode ter certeza que não. Eu não ponho sal na minha comida, você quer saber? Ah, você nem põe? Nos meus limões eu não ponho sal. Ah, que legal. Não tenho o hábito do sal. Vai ficar bom, eu acho que fecha mais um pouquinho, você acha? Acho que o nosso café esfriou, é. Sabia? Ah, quer tomar mesmo? Vocês vão tomar café agora ainda? Pois é, que dó. Então vamos lá, vai, toma mas café. Chico tem pão, podia compartilhar o pão dele. Ah, Chico, você não vai regular, né? Não, eu trouxe um sanduíche de pão com mortadela. Você vai... Mortadela? Tinha mortadela em casa. Você não come mortadela? Então, por que que todo mundo acha que eu tenho que comer não, ele vegano, come vegetariano? Coisa. Eu como ele de come. Tudo. Eu sou mas um mas que onívoro. Mortadela? Eu não lembro de ter mortadela em casa. Eu não falo mortadela. Ai. Eu sou onívoro, eu como de tudo. Eu falei assim, eu pensei assim, falei, ah, vou levar só, eu vou fazer uma batatinha cozida pra eles tomarem um café, porque é tudo que eu vou poder oferecer hoje pra eles. Café com batata doce. É. Pronto, mas tá bom. E tem a salada aí que a Adriana preparou. Ah, Adriana, me desculpa, você tá vendo? Imagina. Não, mas eu falei que a gente ia trazer. É, mas ele falou isso. Eu falei, não tem. Aí ele falou assim, não, mas a Adriana, ela tá comendo uma... Eu acho que eu vou lá buscar, então, o tripé. Ah, e... eu quero pegar, eu pego pra tu, o que eu tenho. Ah, será que... Tem? Ah, é pra ver esse negócio aí? Então, é. Ah, então, tem celular. O meu é celular. Ah, então não vai dar. Então eu vou pegar o meu lá. Tá, vai dar. Ah, vocês que estão bem, vamos comer, né? Vamos comer, é. Ô Chico, oi. E esse seu pão aqui? Eu tava achando que era piada sua, que era com mortadela.
Xavier. Amor, você precisa começar a acreditar mais em mim. Eu acho que tem que tirar daí, senão... Já tem que tirar? É. Tá, tá cheirando já, hein? Torradinha. Maciou. Maciou já, né? Agora eu vou pôr a tampa... É, deixa ela manter quentinha, perto, né? Assim, ó. É, e a gente vem aí e pega e quando precisar. E a gente tira aqui, né? Eu trouxe amêndoas também. Nossa, como você é chique, é sério? Não, mas eu deixo no porta-luva do carro. Pegou uma colher, você viu uma colher pro Chico comer. Na verdade, eu pensei que eu ia vir aqui filmar você e ir embora antes do almoço. Ah, é? Por isso que eu falei, eu como um sanduíche na viagem. Pois é, tá vendo? Mas não, deu tudo errado. Como assim, Chico? Olha, Adriana! Não, tá dando tudo certo. O errado que é certo. O improviso é que é certo. Pronto, agora vocês fazem seu prato que eu vou filmar vocês fazendo prato. Tá, vamos lá, Irene, pega, a gente pega da panela ali, tá. Ó, batatinha. Beleza. Opa, opa, tem aqui. Tem essa colher aqui tá limpa, ó. Quer que eu pegue pra você, amor? Não, eu quero que eu pegue pra você. Vamos dividir eu e a Irene porque o Chico não tá com fome. Ai, que loucura! Eu como a raspinha que fica daqui. Não, vai ter de bastante, nossa. Ah, Chico, para de fazer... Firula que tem bastante, hein? Não, eu, se ela comer tudo, eu vou falar igual o cara da pizza. Ai, ele é um mamão grandão, ele ficou admirado. Você não comeu ontem? Né? Você não comeu? Eu vou pôr nessa sua salada, viu? É pra pôr mesmo. Tá, é pra servir, filha. Nossa. Você vai experimentar o trigo sarraceno e o gergelim. Que eu tomo assim, tipo, rapidinho. Deve estar uma delícia. Foi uma coisa linda. Depois que... Olha, tem essa banana também aqui que eu trouxe. Tem banana ali também. Ah, tem banana. Vou abrir também. Que é eu tenho banana ali também. Banana madura? Eu também gosto. Abro essa? Vamos ver o prato. Pode abrir a sua também. Que tem mais. Ah, o seu prato não é de peão, filha. Ô, Chico, você vai me colocar... É porque ela tá tímida, porque tá dividindo. Olha, tem aqui. Você vai mostrar pra todo mundo e, quer que eu faça pratão de pedreiro? Nossa, se eu tiver quero uma que você seja real. Agora deixa eu falar uma coisa pra você. Se eu tiver uma chance nessa sua filmagem aí de um casamento, que homem que vai querer aproximar uma mulher que come desse jeito? Que gosta de comer, tem um monte. Será, mulher? Um monte de homem que quer uma mulher que não seja ruim de boca, que coma bastante. Não, você já fez boa propaganda. Você roçando, cortando taboa, trabalhando ali, acendendo fogo. Dá pra pagar o prato. Dá. Amor. Não, o da Adriana tá maior que o seu, ela é maior. Eu comei. Eu comei. Não, e é verdade que a Adriana já fez exercício hoje. Ela acordou 5 horas, né? Antes, 4:30, né? É, vocês acordam cedo assim? É. Quando eu tô na cidade, é apartamento. Mas eu subo e desço escada. Ela sobe e desce escada ali, né? 18 andares, 6 vezes. Agora na roça não, na roça é subir morro, né? Então, gente, agora eu vou fazer meu prato. Bora, gente. E vamos comer. São Francisco é morro, você conhece? Eu já andei por lá, assim. Vai lá, já passagem, assim. Seria um prazer. Mas assim, já dei uma caminhadinha, assim, mas não conheço muita coisa lá, não. Vai que você vai gostar. Vai lá passear. Gostou da batata doce assim? Maravilha. Nossa, não é gostosa? Chico, que ideia boa, Chico. Filha, na cozinha. E essa salada? Essa salada também tá ótima. Para! Eu gosto de carne. Eu não posso comer carne, mas eu gosto de carne. A gente come bem, Irene. Mas, gente, essa comida tá boa demais. Não precisa de carne. Eu penso assim também. É, exato. É umas coisas tão gostosas. Nossa, esse negocinho aqui que clica na boca, o que que é? Então, trigo sarraceno. Trigo sarraceno e o gergelim. Tem o menorzinho que é o gergelim e o mais maior, um pouquinho maior, que é o trigo sarraceno. Para. Esse aqui, ó, grudado aqui, é o gergelim, tem esse formatinho. E esse aqui, ó. Aqui, ó, um pouquinho maior, é o trigo sarraceno. Isso aí que eu senti. Quem pôs colher pra mim? Eu. Não esqueceu de ser, mãe. Gente, que interessante. A banana também tá uma delícia. Tudo. Com a comida. Combina super com essa comida. Ai, gente, se vocês quiserem comer mais vezes aqui, trazer assim. Não, da próxima vez a gente vai trazer mais comida. A gente queria trazer, na verdade, que a gente acabou que não deu tempo. A gente vai da próxima vez. A gente ia trazer... Cuscuz marroquino. Nossa. Que é tipo uma saladona com esse negocinho que chama cuscuz marroquino. Que é um cuscuzinho que você cozinha, aí mistura. Ai, muito bom. Vamos trazer da outra vez. Por favor, por favor. Por causa que... É de comer ajoelhado. Minha mãe falava de comer rezando. Rezando. Minha mãe falava de comer rezando. Quando eu como com banana, eu lembro da minha mãe. Porque minha mãe, tudo era com banana. Era pão com banana. Arroz, feijão com banana. Comida com banana é uma delícia.
Adoro doce. Ah, tem o meu pão com mortadela aí, ninguém quer? Ah, depois desses... Ah, Chico, depois dessa salada. Não vai querer, então. Esse prato, você me desculpa, sem desdenhar, mas... Desprezaram o meu pão com mortadela. Nossa, até esqueci dele aqui. Maravilhoso. Mas assim, a verdade é que eu, é aquilo que você falou mesmo. Eu achei que você falou assim, ah... Perguntei do horário, e você falou assim, ah, eu prefiro de manhã. Eu calculei que você... Ia embora antes do almoço. É. Eu também. Eu pensei nisso. Mas daí a gente começou a ficar conversando um monte, né? Porque eu falo demais, né? Como você disse. Não, você que botou demais. Você fala bastante. Você fala solto. Não é demais nem de menos. Você fala. Você não tem travas. É. Já chega o tempo que você não respirava, né? Agora tem que respirar e falar. Ah, tem que... Mas eu posso confessar pra vocês que... Assim, cai às vezes na cabeça que você tá registrando, porque eu esqueço disso, é por isso que eu falo bastante. É que vocês vieram, vocês são meu amigo e eu tô falando. É, a Adriana também acontece isso. É. Ela nem pensa que tá filmando, ela nem sabe. Eu também. A gente tem um grupo que a gente filma, né? E eu, a última vez eu até falei pra gente, eu me sinto tão segura de estar aqui conversando com um ambiente seguro, de eu falar tudo que vem. E na verdade eu me sinto assim. E eu não lembro, porque tem milhões de pessoas que vão ouvir. Eu falo coisas de mim, coisas sérias, coisas. E abro pra eles. E na verdade eu tô abrindo pro mundo. E eu realmente me sinto só ali com eles. Vendo? É. E é assim que eu tô me sentindo com vocês. É. É, a gente tem esse dom de despertar assim, nas pessoas. É. Um ambiente seguro para se abrir. Mas é porque a gente sente. Então quando a gente sente, você transmite. O outro acaba pegando isso também, né? Aí eu gostei bem de você, sabia? Ah, eu já gostava de ser lá com ele. Eu gostei bem de você. É. Ai, touro com escorpião. Lógico que tem que gostar. Minha mãe era touro. Meu neto é touro. Viesse é uma relação muito fácil. Ah, que bacana. Muito amorosa. Isso é aquilo lá mesmo que eu vejo lá. Você fazendo aqueles comentários lá com ele. Muito bom. Ai, gente, tô servido? Tá uma delícia. Nossa, nem lembrar que tu tava filmando, sabe? Ô, Chico, manda um beijo já que tá filmando pra Grazi. A Grazi, ela é de Jambeiro. É uma seguidora sua que te ama. Uma gente maravilhosa. Maravilhosa ela é. E aí, ela me conheceu através do seu canal. Ela veio aqui. Veio aqui, fez aula comigo por 2 anos seguidos. A gente toma café junto. Eles são uma família maravilhosa. Legal. É, ela, o esposo dela, o Celinho e o Alvinho e a menina dela. São gente incrível, a Isa. Grazi, Celinho, Alvinha e a filha. Isa. Um beijo pra vocês. Ai, pra gente, sua mãe também. Manda beijo pra minha mãe já. A mãe tá mandando. Manda pra Xuxa. Vai, manda, vai. De novo. Manda de novo na hora do almoço. Ah, eu esqueci o nome dela. Mãe, ó, o Chico mandando beijo pra você. Davina, vai. Aê, Dona Davina, um beijo. Eu quero conhecer a senhora um dia. Vai botar no grupo de família para todo mundo. Se ela tem história, a senhora deve ter o dobro, pelo menos. É mesmo, né? Pode dar licença, senão vamos comer agora. Nossa, filha, né? Minha família deve ter muita coisa para contar. Ok, já almoçamos. Pratos lavados. Ah, esse aqui, ó. O que, querida? Ô, gente, peraí, vocês estão fugindo da câmera? Que é isso? Que isso? Sério? Gente, que coisa linda! Que baú. É isso? É um baú de... Isso é feito de crochê, você acredita? É um baú feito de crochê. Peraí, crochê de taboa? Crochê de taboa, eu fiz esse baú. Um crochê de taboa. Irena, você tem milhares de habilidades. Ah, que bom que você... Então, ô, Irena, vamos encerrar esse vídeo? Eu já subi lá no seu quarto, já filmei lá. Mentira! Amor, sabe? Vamos subir lá? O quarto dela é lindo. Eu subi. Sobe você também, Irena. Vai lá. Eu não subi. Bora que agora eu tô disposta. Veja se o quarto dela não é lindo. Ah, não é lindo. É assim. Fala a verdade, amor. Aqui, ó. É simplão. Não é uma delícia, gente? Olha o tapete no chão, olha aqui. Pra gente fazer aquelas... Lembra que a gente fazia, amor? Os vídeos sentados na esteira, live, né? Nossa esteira já era. Não é uma delícia aqui, ó. É simples, né? Ah, da outra vez eu gravei na varanda, você deixou, né? Vem aqui, vamos abrir lá, vamos abrir. Vocês aqui, gente, que coisa linda. Tá boa, tudo que tá deitado tá boa, viu, Adriana? Tudo. Isso é tá boa, não? É tá boa, eu pensei. É o tubinho da taboa, tá vendo, ó? Amei também. A gente põe tranqueira. Ah, Irena, eu posso ficar aqui não, que eu vou querer a casa toda. Ó, cuidado com as teias aqui, viu? Mas
Dá pra entrar. Que gente, olha que delícia. Aqui eu faço barulho com o meu silêncio. Eu fico sentada aqui. Mas não é muito legal, menina? É, foi um teste. Ah, deita aí, filha. Olha pra você ver, Chico, minha redinha funciona bem, viu? Não, deita aí. E aí dá pra... Deixa eu passar por baixo aqui pra não ter problema. Não, pode ficar ali mesmo, onde você tava. Com certeza que eu fico aqui, ó. Ah, eu quero filmar você aqui. Coitado. Olha que delícia. Peraí, que eu fico aqui assim, ó. Só eu e eu. E olha que maravilha. Gente, olha a paisagem aqui, gente. Que delícia. Não, tem um barulho de água? Que impressão minha. É o vento, né, Chico? É vento hoje, né? Não tem tanta água assim aqui, não. Não, infelizmente não. Antes tivesse, né? Antes tivesse. E essa luminária que parece um sino? Não é legal? Foi uma experiência. Mas é de barro. É. Muito legal, adorei. Gente, o que isso? Já faz um tempão que ela tá aí. Tem uma luz lá dentro? Eu não coloquei porque eu fiz pra fazer teste, pra ver o quanto tempo que ela durava. Ah, mas coberta dá pra, assim... Dá pra fazer a instalação que tem tudo pra fazer. Mas ela já tem uns 2 anos já aí, ó. Vai ficar lindo. Não, e esse rachadinho fica lindo. Ia estourar a luz, não ia? Ia ficar lindo. Eu vou pôr a luz nela e vou ver como que fica. Não, mas... ia estourar a luz. Não, tipo, vai isso. Aparecer assim, Ia vazar a luz, nesses vãozinhos aí, não ia? Isso aqui é lindo demais. Gostoso, né? E essa rede tem quanto tempo aí? Socorro, fiz. Eu acho que já tem mais de ano que tá aqui. E aí toma chuva, né, um pouco. Pra você ver, tem umas coisas que ela fica no tempo, né, assim, ó, aberto, né? É. E tá aqui, ó, firmona ainda, né? É, mas também né? Ela, logo vem o vento e seca, né? E seca tudo, também tem disso, né? É. Que legal. Muito joia. Ai, que bacana. Pronto, agora podemos terminar de mostrar as suas coisas lá. Não, fala a verdade, amor. Esse quarto não é ótimo? Deixa aberto aqui ou não, Irena? Só pode deixar, porque o vento... Pode deixar porque pra secar um pouquinho, né? Eu adorei aquele também, gente. Coisa maravilhosa. Acho lindo esses bolos. Agora, essa área aqui, o que seria, gente? É um caminho para o nada, né? Então, Chico, eu fiz esse espaço porque senão ia ficar um vão muito assim. Mas repara que eu penso em fazer uma cobertura lá. Ah, e sair pra lá. E sair pra lá, que ia ficar bem bacana se eu botasse umas redes ali. Isso. Ia ficar muito legal. Claro. Aí é o caminho de ir pra lá, entendeu? Pra não ficar muito vazio. É porque por enquanto não tá indo pra lugar nenhum. Deixar madeira era melhor pôr ali do que deixar jogada. Gente, olha que coisa mais linda. Uma cortina de retalho. E bem velhinha já. Lindo. Bem. Lindo, lindo, lindo. Essas coisas aqui também são de tambor? Isso aqui. Não, ali, aquele lá. Também. Tudo de a tabor. Cortininha de tabor, cortininha. Sim, também. Ó, tá misturado com bambu e tabor. E esse aqui de... Você viu, Chico? O Chico já me perguntou da outra vez esse é negócio búzio. Aqui. Isso aqui é... Búzios. É. Você que fez? Quando... bem no começo de tudo. Foi no começo de tudo. Parece um negócio indiano. Não é legal? Parece, sim. Indiano chinês também, né? Também. Ai, gente, que bom que vocês gostaram. Essa parede aqui me lembra o menino. Todo mundo tem uma composição, né? A minha é esse tipo, assim, a minha é Irina, mas eu adoro, eu falo pro Chico assim, eu não sou uma pessoa de decoração, essas decorações chiques, assim, porque a vida inteira eu gosto de colocar na parede as coisas que eu gosto. Que tem significado, então, né? Eu pendurava camisa, sabe? Buquê. E eu acho que é isso que tem significado pra mim, não é qualquer coisa. É, que fala pro meu coração. É isso. Chico, então você acha que minha casa mudou muito desde que você veio? Não, eu tô, graças a Deus, igual do jeito que eu sempre vivi. Não, eu acho que tá bem parecida com o que tava. Bom, só você que eu tô achando que tá mais aberta, mais tranquila, relaxada, né? Eu tô feliz. Eu tô feliz, então. Com certeza. Eu tô bem feliz, sim. Isso aqui também... Maravilhoso. Você viu? Lindíssimo. Essas coisas com cipó, você que faz também, não? Sim. Claro, né, Chico? Ué, não sei. Ai, Chico. Eu não lembro. Eu lembro do centro da Taboa. A gente pega tudo que tem no mato, a gente faz. Ela queria descer lá pegar o cipó. Nós não fomos pegar o cipó. Pois é. Mas na próxima vez que vocês vierem aqui, a gente vai pegar o cipó, tá? Pegar o cipó. É, já fica um motivo pra vir, né? Pra vir, Então, vamos mostrar esses objetos aqui. Isso aqui é de guardar fruta, esteira de botar na mesa, né? É, tudo composição. Um suplazinho com composição, uma fruteirinha. Aí eu coloco tudo aí. Aquilo lá é um enfeite. É. Sol, Adriana. Gente, esse aqui eu acho lindo. O que que é esse? Isso aqui é de cipó. Eu fiz esse crochê de cipó pra experimentar. Isso? Pega, olha isso, que delícia. Não, gente. Ah, é aquele cipó que cai, que sai da árvore. É, aquele bem fininho, né? É, pra você ver que leveza, Esse solzinho foi ali que fez. Que coisa linda. Deixa eu ver um pouquinho. Você faz primeiro uma corda, linha, e depois você vai tecendo ou não? Você vai pegando? Que nem um crochêzinho mesmo. Faz a correntinha.
Vai embora. Ele é tão fininho, é um cipó bem fininho. É, só que a gente tem que ter esse, né, essa sensibilidade de ver qual que não quebra pra poder fazer. Porque tem alguns cipós que a gente consegue, outros já não consegue fazer. Sim. Você sabe qual que é o nome? Você ah, só de bater o olho, né, Fê? É, mas não é de nome não, né? De nome não, mas só de textura mesmo, de tato, aí eu sei. E aí tem tratamento pra ele? Você tem que esperar secar? Tem que fazer verde? O cipó tem que ser feito verde. Não pode deixar secar que você não vai conseguir mais trabalhar com ele. Já a taboa, a gente tem que secar a taboa pra fazer. Inclusive, até quero comentar uma coisa que eu vejo os outros ensinando aí pro pessoal. Que depois que o Chico vem em casa, você vê que não era muito divulgado o artesanato de palha, de taboa, principalmente. Não era muito divulgado. Quando o Chico veio, que estourou, que apareceu todo mundo começou a mostrar fazer taboa. E tem gente que mostra fazendo taboa com ela verde. Não funciona, não. Não. É por experiência, porque não. Depois ela seca ela e fica murchar, toda exatamente. Xoxa, é, né? Fora que ela vai embolorar também se você fizer verde. Tá. Então, depois que você pode fazer o trabalho bonito, fica bonitinho, fica verde, só que na hora que ela secar, muda outra totalmente, coisa. É outra coisa. Por isso que a gente tem todo o processo. Seca a taboa, depois você hidrata a taboa de novo pra fazer o seu trabalho. Não tem esse negócio de fazer seco, isso aí é Ah, então depois hidrata de novo. Depois hidrata de novo. Dá uma molhada, né? Tem que molhar, senão você não consegue manusear ela. O cipó também, se ele, uma vez que ele secou, se você botar na água dentro debaixo, da água, dentro né? da água. É. Esse tem que hidratar eu, bem, eu né? Tô uma, quando eu tenho cipó assim que sobrou assim, eu costumo deixar lá dentro do laguinho, sabe? Sobrou, eu meto lá dentro da água. No dia seguinte você usa? Pra eu poder usar. Uhum. É rápido assim, algumas horas. É, algumas horas. Aqui, essa parede aqui também que eu achei linda. Aqui que tem uma diversidade maior, eu acho, né? A maioria, ó, isso aqui já é encomenda. Adoro falar isso. Ah, tem alguma coisa que a gente pode levar hoje? Ah, Chico, é tudo dos outros, Chico. Da outra vez já foi a mesma coisa, né? Eu falei pra você que eu tenho uma pena, mas isso aqui não parece um furacão? Não é legal? Muito legal, remete muito a furacão. Tipo cachepãozinho de cipó, né? Muito legal. E aí, é encomenda. O cachepãozinho foi encomenda. Isso, essa pena. Isso aqui é obra da Ari, ela que fez e trouxe. Falei pra você que a gente continua trabalhando junto, né? Mas peraí, isso é taboa? Taboa. Aí ela faz essas penas. Que coisa linda. Não é maravilhoso? Eu também acho maravilhoso. Olha, é olha, olha, bonito. Olha quanto, é lindo demais. Isso fica muito lindo numa composição. Isso aí parece uma roupa de orixá, né? Não é? No... Ah, tudo, né? Parece... Como é que é aquele orixá da... Não Omolu? É. Omolu? É, né? É. Parece? Que chama... É, Omolu, que é todo de palha. Ah, deixa eu mostrar outra cestinha que eu fiz aqui ontem. Anteontem, eu tava... Agora é hora de mostrar tudo. Olha, olha, a olha o sapatinho. Pantufa e chinelo. E chinelinho. Qual que você encomendou, amor? Ah, eu quero pantufa. Ah, pantufa, né? Pantufa. É. Olha isso aqui, gente. Olha o que detalhe. Isso aqui eu achei maravilhoso também. Ah, isso é bacana, não é? Não ficou não, mas olha o detalhe, você não terminou sim, simples, mas isso aqui né? que eu achei maravilhoso. Quem disse que eu termino coisa simples? Olha pra minha cara, sou simples. Não é, olha não. Isso aqui, olha isso aqui, que belezinha. Que legal. Olha essa trama de cipó. Isso aí parece um ninho. Foi um ninho, é. Eu pensei em colocar ovo. Sim. Aí põe a perninha, não fica bonitinho? Tipo fica, ninho mesmo, é? Fica. Olha, eu, lindo. Nossa, ficou uma graça. Aquela luminária que eu fiz ali da cozinha, ela é de crochê. Aquela ali, ó. Ah, aqui é de crochê, mas é com taboa também, crochê. Né? Uai. Não, você usa cipó, sei lá, né? Aqui é assim, é cipó. Cipó ou taboa. Taboa. Né? Aqui não tem nada de... Nós não tem outras coisas ali no mato, não, assim. Até você descobrir, né? Bom, né? Eu acho que não acabou lá. Vamos voltar lá porque nós vamos terminar o vídeo ali, filho. Tá. Vem aqui, então. Eu acho que não acabou. Uhum. O que mais? Isso aqui é o bastidorzinho que você usa? São os bastidorzinhos que a gente usa pra mostrar... São pras aulas, que eu te falei que eu faço aula aqui, né? Uhum. Toda quinta-feira a gente tem aula aqui e o pessoal com da Redondeza vem, pra gente fazer a aula. E aí é onde a gente mostra os trabalhinhos. A maior parte que é dos cachepôzinhos, dessas coisinhas, que é tudo uma aulinha que a gente vai fazendo e aí vai ficando aí. Vai ficando. É. E aí, vende? Não, geral, vende. Então, mas já tá tudo encomendado isso? É. Sabe da moça que eu te falei que vem ver que ela faz umas decorações? Ela leva tudo. Aí ela chega aqui não, e ela fala assim, o jeito que vocês falou, gente! Me dá o, aí ela me dá o contato dela. Eu vou dar. eu vou dar, ela vai adorar também, ela é sua fã. Legal. Isso aqui são as fitas que você faz pra tecer, é isso? Aqui, ó, o meu crochê, tá vendo? Eu vou até tirar daqui pra não ficar muito... Aí eu enrolo minhas fitas, né? Vou pôr aqui em cima. Isso, põe aí, ó. Essa aqui é uma textura, tá vendo? Olha que coisa mais chique, né? Cada uma, ó, tá vendo? Fininha, média, grossa, tá vendo? Tudo enrolada pra eu fazer... É como finalizo se fosse um novelo de lã, É um novelo. É onde eu faço essas peças aqui. O suplá. Aqui,
É, pra eu, isso aqui é um tapete, na verdade. Ah, esse é o tapete, que né? Eu vou, é, que eu vou montar, tá tudo prontinho. Só falta eu montar os tapetes, ó. Uhum. Eu faço as... Aí fiz essa parte aqui. Aqui tá o corfinho dele. Como é que você chama isso? O quê? Cofo? Não, corfo. O corfinho do tapete, né? Corfinho. É. E aí eu vou montar e é um tapete que uma moça pediu pra mim. Legal. Amor, olha que interessante ali, ó, o acabamento. Ah, é verdade. Aqui, ó. Ela fez uma em volta ali do... Até lá o final. É, muito legal. Isso aqui é o quê? O quê? É um porta-objeto, pra você carregar uma bolsa, tipo isso? O qual? Essa aqui? Esse aqui. Ah, você viu que é uma luminária. Ah, é luminária? Não é? Ah, porque eu pensei que era um negócio pra você pendurar no ombro, mas não é. Mas é, a mulherada tá bem com as bolsas desse tipo também. Exatamente. Assim. Ia ficar lindo. Pode ser uma bolsa. Ia ficar lindo. Eu fiz uma luminária, mas dá bem pra ser uma bolsa. Dá, né? É, uai. Irena, vamos terminar o vídeo? Vamos explicar uma coisa. Quem quiser aprender esse artesanato com Taboa, ou pode vir aqui fazer uma vivência, né? Isso mesmo. Tem espaço, dá pra ficar ou aqui ou na casa da Joelma. Isso. Mas isso. Também eu acabei de descobrir que você tem uma lista no seu canal do YouTube, que a gente vai colocar escrito aqui embaixo o nome do canal, e a playlist vai ter link ali na descrição do vídeo e aqui em cima também para as pessoas clicarem e para... Quantos são? 30 vídeos que você ensina. Isso. O que, que você ensina nesses vídeos? Ah, é o princípio básico, né? As técnicas básicas para fazer o artesanato de Taboa. Mas agora eu vou querer interagir mais, eu vou querer fazer mais trabalhos, novidade com o pessoal que estiver interessado em aprender. Você vai abastecer o canal. Abastecer o canal agora pro pessoal, porque eu vi que teve muito interesse. Uhum. Na verdade, eu nem sabia que tinha tanto interesse assim. Depois que você passou aqui em casa, eu percebi que as pessoas querem muito aprender. Uhum. E aí eu vou abastecer mesmo, vou querer estar ali junto com o pessoal. Você ensina como colher e secar a Taboa também? Tudo. Tem lá vídeo explicando isso? Gente, tem. Que maravilha. Do começo ao fim. Uhum. Tem tudo, como corta, como conserva essa Taboa, como destaca ela, tudo, tá tudo certinho lá, desde o comecinho. Beleza. Bom, então a gente promete que vai voltar aqui, né? Tem vários motivos. Que tudo! Pra entrevistar a dona Davina. Que bom! Pra pegar cipó no mato. Pra comer junto. Pra comer junto, aí nós vamos trazer uma comida. Por favor! Ah, gente, fiquei envergonhada agora. E pra ensinar você a andar mais um pouco na internet, né? Porque eu acho que tá na hora, né, filha? Ai, Chico, eu agradeço. Não, mas... Que aí tem que ser, né, Chico? Eu tenho que mexer agora, né? Eu acho que sim. Eu agradeço, sim, realmente. Você é uma comunicadora e professora. Uhum. Mas você tá sendo então... gentil. Não, a gente não é gentil. Não é. A gente tá vendo, a gente fala que a gente... Vai ensinar muita coisa. Se não é bom, a gente não fala. Mas se é bom, a gente fala. Super agradeço, de verdade, de coração. Foi um prazer receber vocês de novo aqui. Vocês são incríveis. Que bom, vocês, gente. Vocês são incríveis. Muito obrigada. Então... A gente foi uma delícia, né, amor? Maravilhoso. Foi maravilhoso. Dá um abraço aí, depois eu quero dar um abraço. Quero filmar querida, você. Querida, eu amei te conhecer. Também. Amei te conhecer. Gostosa. Deus. Deixa eu abençoar. Obrigada. Você também, é nóis. Eu agora. eu agora. Vem, Chico. Obrigado, linda. Obrigado, Chico, eu que agradeço. Eu quero ver seu sucesso, viu? Obrigada mesmo, você é responsável. Nós estamos aí para isso aí. Eu já tô vendo. Nós somos parceiros, Tá certo. Você me dá força, eu dou força para você. Tá certo. Nós damos força, né? Sim, a nós. Com certeza. É isso aí.